Antes de iniciar o meu texto, né, a minha fala, Bevor ich eben meinen Vortrag beginne, eu gostaria de contextualizar um pouco ich würde sehr gerne eben das in einem Kontext bringen, a presença do pensamento de Edith Stein no Brasil. also die Gegenwart von Edith Steins Gedanken in Brasilien. A primeira obra a ser publicada sobre Edith Stein vai se dar em 1955. Also das erste Werk von Edith Stein wurde 1955 in Brasilien veröffentlicht. Será uma breve biografia. 1955? 1955. Foi, tô passando. Foi. Uhum. Em 1955. Also wurde 1955 veröffentlicht. Foi um livro de uma breve biografia. Es war eine kurze Biografie von ihr. Depois, em 1965, Und später, 1965, escritor e poeta brasileiro chamado Manuel Bandeira ein Schreiber und Poet Brasiliens namens Manuel Bandeira traduziu uma obra teatral hat eben ein Theaterstück übersetzt do escritor argentino Gabriel Cacho, vom argentinischen Schriftsteller Manuel Gabriel Cacho, intitulado Edith Stein na Câmara de Gás. mit dem Titel Edith Gas in der Gaskammer. Edith Stein in der Gaskammer. Depois, em 1987, und später in 1987 publicado a tese de doutorado wurde die Doktorthesis veröffentlicht da professora doutora Aparecida Jacinto Turolo, von dieser Professor Dr. Jacinto Turolo, que foi inclusive a precursora do pensamento de Edith Stein no Brasil. Und die war eben die Vorreiterin von diesen Gedanken von Edith Stein in Brasilien. Em 1988, und 1988 temos então a primeira obra publicada em português, A Ciência da Cruz. haben wir dann das erste Werk auf portugiesischer Sprache veröffentlicht, eben A Ciência da Cruz. Die Wissenschaft des Kreuzes. Em 1998 é fundada na Universidade Sagrado Coração. Also in der Universität Heiliges Herz, Sagrado Coração, wurde eben, o que foi iniciado? A editora. Also der Verlag. A editora. Isso. Der Verlag begann. Pela irmã Jacinta Aparecida durch Turolo. Diese Schwester Jacinta Turolo. Onde se começou então a tradução de de alguns dos textos e obras da Edith Stein. Wodurch eben manche Werke und Texte von Edith Stein dadurch veröffentlicht wurden. Em 1999, então, temos publicada por essa editora 1999 über diese Express Verlag wurde ein Werk veröffentlicht namens die Frau, né? A mulher. Die Frau. Em 2003, a professora Jacinta Turolo, junto com a professora Angela Lisbello, elas conseguem os direitos autorais para o início da publicação em português das obras completas. Isso foi em 98. 2003. Im Jahr 2003, eben die zwei Namen, die erwähnt hat, Jacinta Turolo e a professora Angela Lisbello, haben eben de Roma, wie sagt man, die Copyright-Rechte bekommen, diese Werke zu veröffentlichen. Isso. E a partir de 2003, então, nós passamos a ter diversas dissertações e teses sobre o pensamento de Edith Stein em diversas áreas. Also ab 2013. 2003. 13. Não, 2003. Also 2003 wurden eben viele Werke, teses e doutorados, also começados Doktorarbeiten wurden eben sobre o pensamento de Edith Stein über diese Gedanken, Ideen von Edith Stein em várias áreas. In verschiedenen Bereichen. Educação, in Erziehung oder Bildung, Pädagogie, Philosophia, Psicologia. Und Psychologie. Esse seria, então, um pouco, rapidamente, um contexto
do pensamento e das obras de Edith Stein no Brasil. Also das war ein kleiner Spaziergang über, wie es alles anfing, der Kontext, wie Edith Stein in Brasilien begann. Vamos para o texto, né? Dann gehen wir eben zum Text. Bom, Edith Stein e a Fenomenologia do Ser Humano. Contribuições para a Psicologia e Psicoterapia. Also Edith Stein und die Phänomenologie des menschlichen Seins. Beiträge zur Psychologie und Psychotherapie. Vivemos tempo em que a psicologia e a psicoterapia, apesar de seus avanços técnicos e metodológicos, ainda se veem às voltas com uma inquietação fundamental. Afinal, o que é o ser humano? Wir leben in einer Zeit, in der sich die Psychologie und die Psychotherapie trotz ihrer technischen und methodischen Fortschritte immer noch einer grundlegenden Frage auseinandersetzen. Was ist der Mensch überhaupt? Que compreensão temos daquele que sofre, deseja, escolhe, transforma-se, busca sentido e, não raro, adoece quando esse sentido se obscurece? Welches Verständnis haben wir von dem Menschen, der leidet, der sich wünscht, der sich entscheidet, der sich wandelt, der nach einem Sinn sucht und oft krank wird, wenn dieser Sinn nicht mehr erkennbar ist? Neste contexto, pode-se ter uma constatação fundamental. Toda psicologia, assim como toda psicoterapia, pressupõe uma compreensão do ser humano. In diesem Zusammenhang lässt sich eine grundlegende Erkenntnis festhalten. Jede Psychologie und auch jede Psychotherapie setzt ein Verständnis des Menschen voraus. Ainda que, implicitamente, toda teoria psicológica e toda prática clínica lidam com uma imagem da pessoa, com uma visão antropológica, implícita ou explícita, seja ela naturalista, mecanicista, comportamental, psicanalítica, existencial ou espiritual. Jede psychologische Theorie und klinische Praxis befasst sich, wenn auch nur implizit, mit einem Bild der Person, mit einer anthropologischen Vision, implizit oder explizit, sei sie naturalistisch, mechanistisch, verhaltensorientiert, psychoanalytisch, existenziell oder spirituell. A questão que se impõe nessas áreas, portanto, não está apenas em como tratar, ou o que é o sintoma, mas, antes de tudo, em ter uma compreensão do que é o ser humano. Die Frage, die sich in diesen Bereichen stellt, ist also nicht nur, wie kann man behandeln oder was ist ein Symptom, sondern in erster Linie das Verständnis dessen, was der Mensch ist. A relevância da fenomenologia, fundada por Edmund Husserl, e, de modo particular, a fenomenologia desenvolvida por Edith Stein, emerge exatamente deste ponto. Die Relevanz der von Edmund Husserl begründeten Phänomenologie und insbesondere der von Edith Stein entwickelten Phänomenologie ergibt sich genau aus diesem Punkt. Trata-se de um esforço rigoroso por descrever e compreender a constituição da pessoa humana a partir das vivências, em sua totalidade concreta e em sua profundidade antropológico-ontológica. Es ist ein rigoroses Bemühen, die Konstitution der menschlichen Person auf der Grundlage von Erlebnissen in ihrer konkreten Gesamtheit und in ihrer anthropologisch-ontologischen Tiefe zu beschreiben und zu verstehen. Edith Stein foi uma filósofa de notável rigor intelectual e uma das mais proeminentes discípulas diretas de Edmund Husserl, dedicando-se a uma vasta e profunda investigação fenomenológica. Edith Stein war eine Philosophin von bemerkenswerter intellektueller Strenge und einer der prominentesten direkten Schüler von Edmund Husserl, der sich einer umfassenden und tiefgreifenden phänomenologischen Forschung widmete. Para Stein, descrever a experiência vivida do ser humano em sua totalidade, abarcando dimensões corpóreas, psíquicas e espirituais, transcendia o mero exercício acadêmico teórico, configurando-se como um caminho intrinsecamente pessoal em busca da verdade. Für Edith Stein die Beschreibung der gelebten Erfahrung des Menschen in ihrer Gesamtheit, einschließlich der körperlichen, physischen und spirituellen Dimensionen, über eine rein akademisch-theoretische Übung hinaus und wurde zu einer intrinsisch persönlichen Reise auf der Suche nach der Wahrheit. Nascida em uma família judaica e posteriormente convertida ao catolicismo, tornando-se monja carmelita, Edith Stein viveu uma vida que foi, em si mesma, uma encarnação de sua filosofia e fé, buscando a verdade e o sentido da existência humana
até seu trágico martírio em Auschwitz durante o Holocausto. Edith Stein, die in eine jüdische Familie hineingeboren wurde und später zum Katholizismus konvertierte und Karmelitin wurde, lebte ein Leben, das in sich selbst eine Verkörperung ihrer Philosophie und ihres Glaubens war und suchte bis zu ihrem tragischen Märtyrertod in Auschwitz während des Holocaust nach der Wahrheit und dem Sinn der menschlichen Existenz. Em tempos nos quais a psicologia e a psicoterapia frequentemente estão reduzidas a um conjunto de técnicas comportamentais ou dissolvidas em uma variedade de práticas clínicas desarticuladas, o pensamento de Stein nos desafia a reencontrar uma fundamentação filosófica sólida, com rigor metodológico e sensibilidade à experiência singular do sujeito. In einer Zeit, in der die Psychologie und Psychotherapie oft auf eine Reihe von Verhaltenstechniken reduziert oder eine Vielzahl unzusammenhängender klinischer Praktiken aufgelöst werden, fordert uns Steins Denken heraus, eine solide philosophische Grundlage mit methodischer Strenge und Sensibilität für die einzigartige Erfahrung des Subjekts wiederzuentdecken. Ainda, a sua compreensão de psicologia não se limita ao comportamento ou às teorias causais, mas encontra suas raízes na vida originária da pessoa e em suas mais profundas dimensões espirituais. Darüber hinaus beschränkt sich sein Verständnis oder ihr Verständnis von Psychologie nicht auf Verhaltens- oder Kausaltheorien, sondern ist im ursprünglichen Leben des Menschen und seinen tiefsten spirituellen Dimensionen verwurzelt. Edith Stein oferece, nesse sentido, mais do que uma contribuição filosófica. Ela nos convida a entender a psicologia não como uma ciência dos comportamentos observáveis, mas como ciência da subjetividade psíquica. In diesem Sinne bietet Edith Stein mehr als einen philosophischen Beitrag. Sie lädt uns ein, die Psychologie nicht als eine Wissenschaft des beobachtbaren Verhaltens, sondern als eine Wissenschaft der psychischen Subjektivität zu verstehen. E a psicoterapia não como uma mera aplicação interventiva teórico-técnica, mas como um espaço ético de encontro entre pessoas dotadas de corpo, alma e espírito. Um die Psychotherapie nicht als eine rein theoretisch-technische Interventionsanwendung, sondern als einen ethischen Raum der Begegnung zwischen Menschen, die mit Körper, Seele und Geist ausgestattet sind. Espírito. Und Geist und Espírito. Nas palavras da própria Stein, não se pode compreender a alma humana sem levar em conta a sua estrutura espiritual. A psicologia, enquanto ciência da alma natural, precisa reencontrar a profundidade de seu objeto originário. Mit Edith Steins eigenen Worten, man kann die menschliche Seele nicht verstehen, ohne ihre geistige Struktur zu berücksichtigen. Die Psychologie als Wissenschaft der natürlichen Seele muss die Tiefe ihres ursprünglichen Gegenstandes wiederentdecken. É a partir dessa perspectiva que nos propomos hoje a explorar as contribuições de Edith Stein à psicologia e à psicoterapia, ancoradas em sua fenomenologia do ser humano. Aus dieser Perspektive wollen wir heute Edith Steins Beiträge zur Psychologie und Psychotherapie untersuchen, die in ihrer Phänomenologie des menschlichen Wesens verankert sind. Antes de abordarmos diretamente o pensamento de Stein e suas contribuições, é necessário esclarecer uma confusão terminológica e metodológica que afeta boa parte dos conceitos e das práticas entre os psicólogos e psicoterapeutas. Bevor wir uns direkt den Gedanken und Beiträgen Steins zuwenden, ist es notwendig, eine terminologische und methodologische Verwirrung zu klären, die einen großen Teil der Konzepte und Praktiken unter Psychologen und Psychotherapeuten betrifft. A ideia é bastante difundida, proveniente principalmente das abordagens que surgiram nos Estados Unidos nos anos 50 e 60, de uma abordagem fenomenológica na psicologia e na psicoterapia, que deriva diretamente da fenomenologia filosófica, como se esta última fosse um estilo terapêutico ou uma técnica clínica, entre outras. Nämlich die weit verbreitete Vorstellung eines phänomenologischen Ansatzes in der Psychologie und Psychotherapie, der
die sich direkt aus der philosophischen Phänomenologie ableitet, als ob diese ein therapeutischer Stil oder eine klinische Technik unter anderem wäre, die vor allem aus den USA in den 50er und 60er Jahren entstandenen Ansätzen stammt. Frequentemente, a noção de psicologia ou psicoterapia fenomenológica é interpretada como um aglomerado de abordagens ou perspectivas humanistas existenciais que surgiram a partir da fenomenologia filosófica. Häufig wird der Begriff der phänomenologischen Psychologie oder Psychotherapie als eine Ansammlung von humanistischen und existenziellen Ansätzen oder Perspektiven interpretiert, die aus einer philosophischen Phänomenologie hervorgegangen sind. No entanto, essa compreensão muitas vezes se desvincula do rigor metodológico inerente à fenomenologia filosófica. Dieses Verständnis ist jedoch häufig von der methodologischen Strenge der philosophischen Phänomenologie losgelöst. Em diversas abordagens, o termo fenomenologia é empregado de forma superficial, servindo apenas como um rótulo de teorias ou para caracterizar uma postura profissional, sem que haja uma verdadeira conexão com os princípios filosóficos estabelecidos por pensadores como Husserl e Wittgenstein. In vielen Ansätzen wird der Begriff Phänomenologie nur oberflächlich verwendet und dient lediglich als Etikett für Theorien oder zur Charakterisierung einer professionellen Haltung, ohne dass eine wirkliche Verbindung zu den philosophischen Prinzipien besteht, die von Denkern wie Husserl oder Edith Stein aufgestellt wurden. Essa imprecisão tem gerado sérios mal-entendidos. Diese Ungenauigkeit hat zu erheblichen Missverständnissen geführt. Todavia, movimento crescente tem se desenvolvido no cenário brasileiro. In der brasilianischen Szene ist jedoch eine wachsende Bewegung zu beobachten. Apesar das confusões recorrentes que identificam a fenomenologia como mera abordagem terapêutica, desvinculando-a do seu rigor filosófico originário, observa-se um interesse renovado por uma fundamentação mais sólida. Trotz der immer wiederkehrenden Verwechslungen, die die Phänomenologie als einen rein psychotherapeutischen Ansatz ausweisen und sie von ihrer ursprünglichen philosophischen Strenge ablösen, gibt es ein neues Interesse an einer solideren Grundlage. Muitos psicólogos, psicoterapeutas e estudiosos têm recorrido ao pensamento de Wittgenstein não como uma técnica clínica, mas como referência para uma antropologia filosófica profunda e coerente. Viele Psychologen, Psychotherapeuten und Wissenschaftler haben sich Edith Steins Denken zugewandt, nicht als klinische Technik, sondern als Referenz für eine tiefe und kohärente philosophische Anthropologie. Nesse contexto, a fenomenologia steiniana tem sido redescoberta como um solo teórico para uma psicologia e uma psicoterapia que buscam compreender o ser humano em sua totalidade vivente, corpo, alma e espírito, com rigor e sensibilidade. In diesem Zusammenhang wurde die steinische Phänomenologie als theoretische Grundlage für eine Psychologie und Psychotherapie wiederentdeckt, die den Menschen in seiner lebendigen Ganzheit von Körper, Seele und Geist mit Strenge und Sensibilität zu verstehen sucht. A fenomenologia filosófica, desenvolvida por Husserl e Stein, constitui, como uma filosofia de rigor e um método de investigação dos fenômenos e das vivências, Die philosophische Phänomenologie, die von Husserl und Stein entwickelt wurde, ist eine Philosophie der Strenge und eine Methode zur Untersuchung von Phänomenen und Erlebnissen, distingue-se da psicologia e da psicoterapia. die sich von Psychologie und Psychotherapie unterscheidet. O método fenomenológico consiste numa investigação metódica e rigorosa, focada no retorno às vivências e não em uma abordagem terapêutica. Die phänomenologische Methode besteht aus einer methodischen und strengen Untersuchung, die sich aus der Rückkehr zu den Erlebnissen konzentriert und nicht auf einen therapeutischen Ansatz. A psicologia fenomenológica, delineada por Husserl, é uma ciência da subjetividade psíquica que se dedica à descrição das vivências psíquicas. Die phänomenologische Psychologie, wie sie von Husserl skizziert wurde, ist eine Wissenschaft der psychischen Subjektivität, die sich der Beschreibung von physischen Erlebnissen widmen. Portanto, emprega a redução idética como via para acessar as essências dos fenômenos psíquicos. Dazu bedient er sich der eidetischen Reduktion als Zugang zur Essenz der psychischen Phänomene. Embora seja uma disciplina própria, distinta tanto da psicologia empírica
quanto da fenomenologia transcendental mantêm uma relação intrínseca com ambas. Obwohl es sich eine eigene Disziplin handelt, die sich sowohl von der empirischen Psychologie als auch der transzendentalen Phänomenologie unterscheidet, steht sie in einer engen Beziehung zu beiden. Edith Stein compreendeu com precisão essa distinção e foi além. Edith Stein verstand diese Unterscheidung genau und ging noch weiter. Propôs uma fenomenologia do ser humano que ultrapassa a descrição isoladas de atos psíquicos e busca a estrutura unitária da pessoa em sua corporeidade, psiquismo e espiritualidade. Sie schlug eine Phänomenologie des Menschen vor, die über die isolierte Beschreibung psychischer Akte hinausgeht und die einheitliche Struktur der Person in ihrer Leiblichkeit, Psyche und Spiritualität sucht. A sua contribuição consistiu, portanto, em articular a psicologia fenomenológica como ciência rigorosa da subjetividade com uma antropologia filosófica. Ihr Beitrag bestand also darin, die phänomenologische Psychologie als eine strenge Wissenschaft der Subjektivität mit einer philosophischen Anthropologie zu formulieren. Da mesma maneira, a antropologia fenomenológica de Stein não fornece um modelo terapêutico, mas um solo de compreensão ontológica e vivencial. In gleicher Weise liefert Steins phänomenologische Anthropologie kein therapeutisches Modell, sondern eine Grundlage für ontologisches und erfahrungsbezogenes Verständnis. Stein nos oferece justamente um caminho investigativo aberto pela descrição rigorosa das estruturas da subjetividade, da empatia, da motivação e da constituição espiritual da pessoa. Stein bietet uns zu Recht einen investigativen Weg an, der durch die rigorose Beschreibung der Strukturen der Subjektivität, der Empathie, der Motivation und der geistigen Verfassung der Person eröffnet wird. 3, né? Eu não falei, não tinha falado o número, né? 3. Nummer 3. As investigações de Edith Stein são inseparáveis de seu percurso de formação. Um percurso que começa sob o signo da mais alta exigência filosófica, atravessa a maturação de uma fenomenologia da subjetividade e culmina em uma antropologia aberta ao espírito. Edith Steins Forschung ist untrennbar von ihrem Bildungsweg, einem Weg, der im Zeichen höchster philosophischer Ansprüche beginnt, die Reifung einer Phänomenologie der Subjektivität durchläuft und in einer für den Geist offenen Anthropologie gipfelt. Seu pensamento não pode ser compreendido sem esse movimento, que se entrelaçam rigor fenomenológico e sensibilidade para a vida concreta. Ihr Denken ist ohne diese Bewegung, in der sich phänomenologische Strenge und Sensibilität für das konkrete Leben miteinander verbindet, nicht zu verstehen. É nesse ponto que sua filosofia começa a seguir seus próprios problemas e questões. An diesem Punkt beginnt ihre Philosophie, ihre eigenen Probleme und Fragen zu verfolgen. Stein busca uma fenomenologia que permaneça fiel à experiência encarnada, empática e situada na pessoa humana. Stein strebt eine Phänomenologie an, die der verkörperten, empathischen und situierten Erfahrung der menschlichen Person treu bleibt. Ainda que sua conversão ao catolicismo em 1922 tenha marcado uma inflexão espiritual e mística em sua obra, o foco dessa palestra recairá sobre o período fenomenológico compreendido entre 1915 e 1933, período na qual sua filosofia permanece plenamente ancorada ao método descritivo e intuitivo da fenomenologia. Obwohl ihre Konvertierung zum Katholizismus im Jahr 1922 einen geistigen oder spirituellen und mystischen Wendepunkt in ihrem Werk markierte, wird der Schwerpunkt dieses Vortrags auf ihrer phänomenologischen Periode zwischen 1915 und 1933 liegen, als ihre Philosophie vollständig in der deskriptiven und intuitiven Methode der Phänomenologie verankert bleibt. Assim, Stein se revela como uma pensadora filósofa que alia o rigor da análise eidética às questões da vida vivida. Stein erweist sich damit als Denkerin und Philosophin, die die Stränge der eidetischen Analyse mit Fragen des gelebten Lebens verbindet. Sua filosofia é, ao mesmo tempo, descritiva e comprometida, metodológica e existencial. Ihre Philosophie ist sowohl deskriptiv als auch verpflichtend, methodologisch und existenziell. É nesse sentido também que suas investigações fenomenológicas
se abrem de modo fecundo à psicologia e à psicoterapia, oferecendo uma via de compreensão radical e rigorosa do ser humano que supera tanto o reducionismo cientificista quanto o relativismo subjetivista. In diesem Sinne öffnet sich ihre phänomenologischen Untersuchungen der Psychologie und der Psychotherapie auf fruchtbare Weise, indem sie einen radikalen, unrigorosen Weg zum Verständnis des menschlichen Wesens anbietet, der sowohl den wissenschaftlichen Reduktionismus als auch den subjektivistischen Relativismus überwindet. Stein postula uma psicologia que reintegra a dimensão da alma, uma psicologia com alma, mas sem cair em um espiritualismo impreciso. Stein postuliert eine Psychologie, die die Dimension der Seele wieder einbezieht, die Psychologie mit Seele, ohne jedoch in einen vagen Spiritualismus zu verfallen. A sua proposta é uma ciência da subjetividade que, ao contrário, integra e considera a liberdade, a empatia, a motivação como componentes essenciais e estruturantes da experiência humana. Ihr Vorschlag ist eine wissenschaftliche Subjektivität, die im Gegenteil Freiheit, Empathie und Motivation als wesentliche und strukturierende Bestandteile der menschlichen Erfahrung integriert und berücksichtigt. É a partir dessa visão unificada e íntegra da pessoa humana que passamos agora a examinar o cerne de sua fenomenologia do ser humano. Ausgehend von dieser einheitlichen und ganzheitlichen Sicht der menschlichen Person werden wir nun den Kern ihrer Phänomenologie des menschlichen Wesens untersuchen. A fenomenologia de Edith Stein distingue-se por sua análise rigorosa em compreender o ser humano não apenas como um composto de funções ou de camadas sobrepostas, mas como uma totalidade vivida. Edith Steins Phänomenologie zeichnet sich durch eine rigorose Analyse aus, die den Menschen nicht nur als Kompositum von Funktionen oder sich überlagernden Schichten begreift, sondern als gelebte Ganzheit. Ser que se constitui simultaneamente como corporeidade sentida, alma afetiva e espírito livre. Ein Wesen, das gleichzeitig als gefühlte Körperlichkeit, als affektive Seele und als freier Geist konstituiert ist. Assim, o centro da antropologia fenomenológica de Edith Stein está na concepção do ser humano como uma unidade integrada de três dimensões fundamentais: corpo, alma e espírito, aspectos interdependentes de uma única realidade pessoal. Im Zentrum von Edith Steins phänomenologischer Anthropologie steht also die Vorstellung vom Menschen als einer integrierten Einheit dreier grundlegender Dimensionen: Leib, Seele und Geist, voneinander abhängige Aspekte einer einzigen persönlichen Wirklichkeit. O corpo vivo é mais do que o corpo físico descrito pelas ciências naturais. Der lebendige Körper ist mehr als der von der Naturwissenschaften beschriebenen psychische Körper. Trata-se do corpo como ele é sentido e vivido desde dentro, como meio de expressão e de relação com o mundo e com os outros. Es geht den Körper, wie von innen gefühlt und erlebt wird, als Mittel des Ausdrucks und der Beziehung zur Welt und zu anderen. A alma designa a sede da vida psíquica, afetos, imagens, desejos, pensamentos. Die Seele bezeichnet den Sitz des psychischen Lebens, Affekte, Bilder, Wünsche, Gedanken. Mas, diferentemente de uma psicologia positivista, Stein entende que esses conteúdos não são meros fatos psíquicos, mas vivências intencionais e significativas. Doch im Gegensatz zu einer positivistischen Psychologie versteht Stein diese Inhalte nicht als bloße psychische Tatsachen, sondern als intentionale und sinnvolle Erfahrungen. A vida anímica não é um jogo de forças cegas, diz Edith Stein, mas um campo de sentido. Edith Stein sagt, das Seelenleben ist kein Spiel blinder Kräfte, sondern ein Feld der Bedeutung. Por fim, o espírito é a instância da liberdade, da valoração e da autodeterminação, que permite ao ser humano transcender os impulsos imediatos e orientar-se por valores e sentidos. Schließlich ist der Geist die Instanz der Freiheit, der Bewertung und der Selbstbestimmung,
die es dem Menschen ermöglicht, über unmittelbare Impulse hinauszugehen und sich an Werten und Bedeutungen zu orientieren. É o espírito que possibilita à pessoa assumir posições, deliberar, escolher e transformar-se. Es ist der Geist, der die Menschen befähigt, Positionen einzunehmen, zu überlegen, zu wählen und sich zu verändern. Cabe destacar que essa estrutura não é estática, mas dinâmica. Da gilt es hier zu betonen, dass diese Struktur nicht statisch, sondern dynamisch ist. A pessoa humana é um processo de integração e formação no qual o corpo, a alma e o espírito formam um todo. Die menschliche Person ist ein Integration- und Bildungsprozess, bei dem sich Leib, Seele und Geist zu einer Einheit verbinden. Trata-se de um modelo fenomenológico-antropológico que resiste ao reducionismo biológico ou psicológico. Es handelt sich um ein phänomenologisch-anthropologisches Modell, das sich einem biologischen oder psychologischen Reduktionismus widersetzt. Ainda, a concepção de Edith Stein acerca da pessoa ultrapassa a mera identificação de corpo e alma e espírito. Darüber hinaus geht Edith Steins Konzept der Person über die bloße Identifizierung von Leib, Seele und Geist hinaus. Para a filósofa, a pessoa é uma unidade vivida dessas três dimensões, estruturada de forma dinâmica e orientada pelo sentido. Für die Philosophin ist der Mensch eine gelebte Einheit dieser drei Dimensionen, die dynamisch strukturiert ist und sich am Sinn orientiert. Mais do que um composto de funções ou conteúdos psíquicos, a pessoa humana é o centro vivencial, a partir do qual se constituem os atos e seus correlatos com o mundo. Die menschliche Person ist mehr als eine Zusammensetzung von psychischen Funktionen oder Inhalten. Sie ist das Erfahrungszentrum, von dem aus sich die Handlungen und ihre Korrelate mit der Welt konstituieren. Essa centralidade do espírito não implica uma cisão, mas expressa a capacidade da pessoa de se orientar a partir de valores e de integrar afetos e impulsos sob uma direção livre e significativa. Diese Zentralität des Geistes impliziert keine Spaltung, sondern ist Ausdruck der Fähigkeit des Menschen, sich an Werten zu orientieren und Affekte und Impulse in eine freie und sinnvolle Richtung zu integrieren. Como afirma Stein, o espírito é o centro da pessoa. Wie Stein behauptet, der Geist ist das Zentrum der Person. É nele que se enraiza a unidade de todas as vivências e atos. In ihm ist die Einheit aller Erlebnisse und Handlungen verwurzelt. A constituição da pessoa humana é também relacional. Die Konstitution der menschlichen Person ist ebenfalls beziehungsorientiert. Em sua obra sobre a empatia, Stein demonstra que o outro nos é dado como sujeito e não como objeto. In ihrem Werk über Einfühlung oder Empathie zeigt Stein, dass uns der andere als Subjekt und nicht als Objekt durch einen mitursächlichen Erlebnis gegeben ist. Por meio de uma vivência cooriginária. Já que eu errei. Diz Edith Stein, a empatia é uma vivência sui generis, pela qual a vida do outro é dada como vida vivida por ele mesmo. Sagt Edith Stein, Einfühlung ist eine Erfahrung sui generis, in der das Leben des anderen als ein vom anderen gelebtes Leben gegeben ist. A pessoa humana não é algo dado pronto, mas segue em uma tarefa espiritual. Das menschliche Wesen ist nicht irgendetwas, das uns als vollendet gegeben wird, sondern folgt einer geistigen Aufgabe. A sua identidade se forma no tempo, por meio de escolhas e relações, a partir de um núcleo originário e aberto à autotransformação, promovendo a formação do ser humano como a formação do ser humano como pessoa singular e livre. Ihre Identität bildet sich im Laufe der Zeit durch Entscheidungen und Beziehungen, ausgehend von einem ursprünglichen Kern, der offen für Selbstveränderung ist und den Menschen zu einer einzigartigen und freien Person werden lässt. Pede para ele pular ir para o 5, porque o 4 é repetido. Ach so, die Nummer 4 hier ist eine Wiederholung, also springen wir gleich zu Nummer 5. Teve uma repetição ali. Ja, okay. E começamos no 5. Machen wir weiter aus Nummer 5.
Retomando o tema que nos reúne nesta palestra, Edith Stein e suas contribuições para a psicologia e psicoterapia, é chegado o momento de apresentar algumas ideias que penso como as investigações fenomenológicas de Stein, que Stein pode oferecer de maneira singular, necessária e fecunda para essas duas áreas. Um auf das Thema zurückzukommen, das uns in diesem Vortrag zusammenführt, Edith Stein und ihre Beiträge zur Psychologie und Psychotherapie, ist es an der Zeit, einige Ideen vorzustellen, von denen ich glaube, dass Steins phänomenologische Untersuchungen auf einzigartige, notwendige und fruchtbare Weise zu diesen beiden Bereichen beitragen können. A fenomenologia do ser humano, desenvolvido por Edith Stein, não se restringe a um modelo teórico-filosófico antropológico. Die von Edith Stein entwickelte Phänomenologie des Menschen ist nicht auf ein philosophisch-anthropologisches Theoriemodell beschränkt. Ela provoca uma crítica rigorosa aos limites das psicologias empírico-naturalistas de sua época, além de apresentar características propriamente humanas, se mostra particularmente fecunda para uma psicoterapia atenta à pessoa como totalidade concreta. Sie übt eine rigorose Kritik an die Grenzen der empirisch-naturalistischen Psychologien ihrer Zeit und stellt die richtigen menschlichen Eigenschaften dar, was für eine Psychotherapie, die auf die Person als konkrete Ganzheit achtet, besonders fruchtbar ist. Escreve Stein, a psicologia, que trata a alma como um conjunto de fatos psíquicos mensuráveis, não atinge o essencial do ser humano. Edith Stein schreibt, die Psychologie, die die Seele als eine Reihe von messbaren psychischen Fakten behandelt, erreicht nicht das Wesen des Menschen. A alma não é observável por fora. Ela se desvela em vivências, motivadas por sentidos, não por causas físicas. Die Seele ist nicht von außen beobachtbar. Sie offenbart sich in Erlebnissen, die von den Sinnen motiviert sind, nicht von physischen Ursachen. Com isso, Stein mostra que o reducionismo da psicologia empírico-natural, ao tentar reproduzir os métodos das ciências naturais, trata a alma como um conjunto de eventos observáveis, fragmentando os atos psíquicos em imagens, percepções e sentimentos, ignorando a estrutura intencional, afetiva e temporal. Damit zeigt Stein, dass der Reduktionismus der empirisch-naturwissenschaftlichen Psychologie, der versucht, die Methoden der Naturwissenschaften zu reproduzieren, die Seele als eine Reihe von beobachtbaren Ereignissen behandelt und die psychischen Akten in Bilder, Wahrnehmungen, Gefühle zerlegt, wobei ihre intentionale, affektive und zeitliche Struktur ignoriert wird. Ela identifica nessa abordagem o que chama de psicologia sem alma. Sie sieht in diesem Ansatz das, was sie als Psychologie ohne Seele nennt. Em contraste com essas psicologias naturalistas, Edith Stein retomou e ampliou a proposta husserliana de uma psicologia fenomenológica, ou seja, de uma ciência rigorosa da subjetividade psíquica, fundada na descrição das vivências em sua imanência e estrutura própria. Im Gegensatz zu diesen naturalistischen Psychologien hat Edith Stein den Husserlschen Vorschlag einer phänomenologischen Psychologie aufgegriffen und erweitert, das heißt einer strengen Wissenschaft der psychischen Subjektivität, die auf der Beschreibung der Erlebnisse in ihrer Immanenz und ihrer eigenen Struktur beruht. Inspirando-se como na psicologia fenomenológica de Husserl, ela concebeu essa psicologia como uma disciplina ideticamente fundada que investiga as vivências segundo a sua essência, estrutura intencional e função motivadora, sem reduzi-las à causalidade físico-natural. Inspiriert von Husserls phänomenologische Psychologie konzipierte sie diese Psychologie als eine eidetisch begründete Disziplin, die Erfahrungen nach ihrem Wesen, ihrer intentionalen Struktur und ihrer motivationalen Funktion untersucht, ohne sie auf eine psychisch natürliche Kausalität zu reduzieren. Essa psicologia fenomenológica, mesmo permanecendo, como concebe Husserl, na atitude natural, adota a redução eidética para alcançar a essência das vivências psíquicas, descrevendo a vida psíquica tal como é vivida por um sujeito,
a partir da primeira pessoa. Diese phänomenologische Psychologie bleibt zwar, wie Husserl meint, in der natürlichen Haltung, wendet aber die eidetische Reduktion an, um zum Wesen der psychischen Erlebnisse zu gelangen, und beschreibt das psychische Leben, wie es von einem Subjekt erlebt wird, von der ersten Person aus. Mesmo nessa direção, cabe dizer que Stein distingue e integra dois campos correlatos: uma psicologia descritiva das vivências psíquicas, com cognições, afetos e desejos, e uma psicologia da formação da pessoa, onde se articulam corpo, alma e espírito em um processo dinâmico de constituição e formação. In diesem Sinne unterscheidet und integriert Stein zwei verwandte Bereiche: eine deskriptive Psychologie der psychischen Erlebnissen, Kognition, Affekte, Wünsche und eine Psychologie der Persönlichkeitsbildung, in der Leib, Seele und Geist in einem dynamischen Prozess der Konstitution und Formung artikuliert werden. Se é verdade que toda prática psicoterapêutica repousa, ainda que implicitamente, sobre uma concepção de ser humano ou imagem de ser humano, Es ist zwar richtig, dass jede psychotherapeutische Praxis, wenn auch implizit, auf einem Menschenbild beruht, aber es ist ebenso richtig, dass keine psychotherapeutische Klinik ohne eine psychologische Theorie auskommt. é igualmente verdadeiro que nenhuma clínica psicoterapêutica pode sustentar-se sem uma teoria psicológica que fundamente a compreensão psicodinâmica e assim direcione seus procedimentos e objetivos. Also die das psychodynamische Verständnis untermauert und somit ihre Verfahren und Ziele bestimmt. Eu tinha pegado no ponto e vírgula. A clínica psicanalítica de Sigmund Freud, por exemplo, desenvolveu uma metapsicologia como sustentação de sua prática clínica. Sigmund Freuds psychoanalytische Klinik zum Beispiel entwickelte eine Metapsychologie, um seine klinische Praxis zu unterstützen. De modo análogo, a psicoterapia, que se reivindica fenomenológica, não pode prescindir de uma descrição psicológico-fenomenológica rigorosa. In ähnlicher Weise kann eine Psychotherapie, die den Anspruch erhebt, phänomenologisch zu sein, nicht ohne eine strenge psychologisch-phänomenologische Beschreibung auskommen. É precisamente essa descrição que Edith Stein pode oferecer, além de uma concepção de pessoa humana, além de uma concepção de pessoa humana. Dois pontos. Es ist genau diese Beschreibung, die Edith Stein anbieten kann, sowie eine Konzeption der menschlichen Person. Uma psicologia fenomenológica profundamente articulada, que pode ser fundamento teórico para uma psicoterapia coerente com o conceito de pessoa humana como totalidade vivente. Eine tief artikulierte phänomenologische Psychologie, die die theoretische Grundlage für eine Psychotherapie sein kann, die mit dem Konzept der menschlichen Person als einer lebendigen Ganzheit kohärent ist. Sabemos que Stein não propôs uma abordagem psicoterapêutica. Wir wissen, dass Stein keinen psychotherapeutischen Ansatz vorgeschlagen hat. O seu legado filosófico consiste em fornecer as bases antropológicas, psicológicas e ontológicas da experiência humana a partir da constituição fenomenológica. Ihr philosophisches Vermächtnis besteht darin, die anthropologischen, psychologischen und ontologischen Grundlagen der menschlichen Erfahrung auf der Basis ihrer phänomenologischen Konstitution zu liefern. A ideia de uma psicologia fenomenológica, tal como desenvolvida em causalidade psíquica, né, em indivíduos e Gemeinschaft? Gemeinschaft? Ach so, das ist übersetzt. Oferece bases teóricas e conceituais necessárias para uma fundamentação da escuta clínica que vai além do sintoma e reconheça no paciente um sujeito que sente, escolhe, sofre e busca formar-se como pessoa. Die Idee einer phänomenologischen Psychologie, wie sie in psychische Kausalität und Individuum und Gemeinschaft entwickelt wurde, bietet die notwendigen theoretischen und konzeptionellen Grundlagen für ein klinisches Zuhören, das über das Symptom hinausgeht und den Patienten als ein Subjekt anerkennt, das fühlt, wählt, leidet und versucht, eine Person zu werden. A partir dessa proposta
de fundamentação, tem elaborado, pelo menos, 3 eixos principais e decisivos que a fenomenologia de Stein pode alicerçar e fundamentar de forma teórico-clínico a psicoterapia. Ausgehend von diesem Vorschlag für eine Grundlage habe ich mindestens 3 wesentliche und entscheidende Achsen herausgearbeitet, auf denen die Phänomenologie von Stein die Psychotherapie theoretisch-klinisch aufbauen kann. Em primeiro lugar, pode-se pensar uma nova compreensão de personalidade humana, diferentemente dos modelos naturalistas. Erstens können wir an ein neues Verständnis der menschlichen Persönlichkeit denken, das sich von naturalistischen Modellen unterscheidet. Edith Stein não compreende a personalidade como um conjunto de traços estáticos ou como resultado de processos psicofísicos causais lineares. Edith Stein versteht die Persönlichkeit nicht als eine Reihe statischer Eigenschaften oder als Ergebnis linearer, kausaler, psychischer Prozesse. Para a fenomenóloga, a personalidade é uma formação progressiva das vivências que se estrutura a partir da constituição entre o corpo vivido, vida psíquica e espírito, em constante tensão e integração. Für die Phänomenologin ist die Persönlichkeit eine fortschreitende Erfahrungsbildung, die sich aus der Konstitution zwischen gelebtem Leib, Seele und Geist in ständiger Spannung und Integration strukturiert. Cito Edith Stein, a essência da pessoa compreende uma estrutura unitária e tripartida, corpórea, anímica e espiritual. Also nach den Wörtern Edith Steins, die Essenz der Person besteht aus einer einheitlichen und dreiteiligen Struktur. Cada nível da vida humana contribui para a constituição da personalidade como um todo. Also Leib, Seele und Geist. Jede Ebene des menschlichen Lebens trägt zur Bildung der Gesamtpersönlichkeit bei. A personalidade, então, é uma estrutura de constituição dinâmica que atravessa todas as dimensões do ser humano e resulta em uma peculiaridade pessoal e singular, orientada por valores e constantemente atualizada nas vivências. Die Persönlichkeit ist also eine dynamisch aufgebaute Struktur, die alle Dimensionen des menschlichen Wesens durchdringt und zu einer persönlichen und einzigartigen Besonderheit führt, die sich an Werten orientiert und durch Erlebnisse ständig aktualisiert wird. Trata-se de uma configuração interior que articula tendências, disposições, capacidades e direções possíveis de ação e desenvolvimento. Es handelt sich um eine innere Konfiguration, die Tendenzen, Dispositionen, Fähigkeiten und mögliche Handlungs- und Entwicklungsrichtungen zum Ausdruck bringt. Ainda, a personalidade se constitui por meio de atos psíquicos e espirituais que não resultam exclusivamente das leis causais no sentido físico, mas atuam principalmente a partir das leis da motivação. Darüber hinaus konstituiert sich die Persönlichkeit durch psychische und geistige Handlungen, die sich nicht ausschließlich aus kausalen Gesetzen im physikalischen Sinne ergeben, sondern vor allem aus den Gesetzen der Motivation wirken. A motivação, segundo Stein, é a lei fundamental da vida espiritual. Die Motivation ist nach Stein das Grundgesetz des geistigen Lebens. Por ela, as vivências se orientam por sentidos e não por mecanismos automáticos. Durch sie werden die Erfahrungen von Sinnen oder Bedeutungen und nicht von automatischen Mechanismen geleitet. A vida espiritual é decisiva na formação da personalidade humana por ser o centro de irradiação da pessoa, o lugar da motivação e da liberdade. Das spirituelle Erleben ist entscheidend für die Ausbildung der menschlichen Persönlichkeit, denn es ist das Zentrum der Ausstrahlung des Menschen, der Ort der Motivation und der Freiheit. É assim que o sujeito se forma como personalidade dotada de sentido, direção e projeto. Auf dieser Weise entsteht das Subjekt als Persönlichkeit, die mit einem Sinn, einer Richtung und einem Projekt ausgestattet ist. Neste sentido, a personalidade não é dada como uma estrutura fixa, mas que está em formação. In diesem Sinne ist die Persönlichkeit nicht als feste Struktur gegeben, sondern befindet sich im Aufbau. É tarefa e realização da pessoa. Es ist die Aufgabe und Verwirklichung des Menschen. Ela se constitui
por meio de um processo de autoconfiguração livre Sie entsteht durch einen Prozess der freien que Selbstkonfiguration, busca alcançar uma finalidade ou um ideal. der ein Ziel oder ein Ideal anstrebt. Essa configuração se apoia em características do caráter que são mais ou menos duradouras, Diese, as quais resultam da integração dinâmica entre singularidade da pessoa e seus estados psicológicos, em resposta aos valores e significados mobilizados em suas estruturas no mundo e consigo mesmo. diese Konfiguration basiert auf mehr oder weniger dauerhaften Charaktereigenschaften, die sich aus der dynamischen Interaktion zwischen der Einzigartigkeit der Person und ihren psychologischen Zuständen ergeben, als Reaktion auf die Werte und Bedeutungen, die in ihren Erfahrungen in der Welt und mit sich selbst mobilisiert werden. Assim, por exemplo, se uma pessoa estiver experienciando uma disposição afetiva habitual, vivências passivas automáticas, de retraimento afetivo frente à dor alheia, uma indiferença afetiva, constituirá em sua personalidade uma predominância de vivências defensivas de recusa afetivo. Wenn eine Person beispielsweise eine gewohnheitsmäßige affektive Disposition, das heißt passive oder automatische Erlebnisse des affektiven Rückzugs angesichts des Schmerzens anderer Menschen, affektive Gleichgültigkeit erfährt, wird ihre Persönlichkeit von defensiven Erlebnissen affektiver Verweigerung beherrscht. Estados psíquicos que, com o tempo, vão se sedimentando, conduzindo atitudes, atos de distanciamento afetivo diante do sofrimento alheio. Psychische Zustände, die sich im Laufe der Zeit ablagern und zu Haltungen, Gewohnheiten, affektiver Distanzierung angesichts des Leidens anderer Menschen führen. Tais vivências psíquicas de evitação afetiva provocam, por fim, uma inibição da vivência empática. Diese psychischen Erlebnisse der affektiven Vermeidung führen letztendlich zu einer Hemmung des empathischen Erlebnisses. As disposições afetivas sofrem alterações em consonância com os estados vivenciados pela pessoa diante de valores significativos, e tais transformações gradualmente se sedimentam como elementos orientadores da personalidade. Die affektiven Dispositionen verändern sich entsprechend den Zuständen, die die Person angesichts der bedeutsamen Werte erlebt, und diese Veränderungen werden allmählich zu Leitelementen der Persönlichkeit. Aqui, o gasto pela personalidade. Nesse processo dinâmico, novas experiências são capazes de, por sua vez, provocar ulteriores modificações nos estados vivenciais, desencadeando a atribuição de significados renovados. In diesem dynamischen Prozess sind neue Erfahrungen in der Lage, weitere Veränderungen in den Erfahrungszuständen zu provozieren, was die Zuschreibung neuer Bedeutungen auslöst. Seguindo o exemplo citado anteriormente, vivências afetivas de ressonância vivências afetivas de ressonância distintiva podem ser catalisadas frente a alguma emergência de vivências empáticas previamente latentes, nas quais a dor do outro se impõe agora com um valor intrínseco e significativo. In Anlehnung an das oben angeführte Beispiel können affektive Erfahrungen mit ausgeprägter Resonanz angesichts des Auftauchens von zuvor latenten empathischen Erfahrungen katalysiert werden, in denen sich der Schmerz des anderen nun mit einem intrinsischen und signifikanten Wert aufdrängt. Essa eclosão empática, impulsionada por uma experiência inesperada e motivada internamente pelos valores, revela-se então profundamente significativa, tendo potencial de desestabilizar os hábitos afetivos preexistentes e configurar uma mudança no caráter afetivo da pessoa. Dieser empathische Ausbruch, der durch eine unerwartete Erfahrung ausgelöst wird und innerlich durch Werte motiviert ist,
erweist sich dann als zutiefst bedeutsam und hat das Potenzial, bereits bestehende affektive Gewohnheiten zu destabilisieren und eine Veränderung des affektiven Charakters der Person zu bewirken. Essa nova disposição afetiva começa a se formar, motivada por valores agora manifestados, não impostos, nem aprendidos por condicionamento e acessados em sua própria interioridade. Diese neue affektive Disposition beginnt sich zu bilden, motiviert durch Werte, die nun offenkundig sind, nicht auferlegt oder durch Konditionierung erlernt und von innen heraus zugänglich sind. Assim, começa-se a desenvolver novas disposições afetivas à dor alheia, que vão se sedimentando como um novo traço de sua personalidade. Auf diese Weise beginnen sie, neue affektive Dispositionen gegenüber dem Schmerz anderer Menschen zu entwickeln, die zu einem neuen Merkmal ihrer Persönlichkeit werden. Ocorre uma atualização da personalidade por meio da integração de novas vivências psíquicas motivadas e intencionalmente orientadas. Die Persönlichkeit wird durch die Integration neuer psychischer Erfahrungen aktualisiert, die motiviert und zielgerichtet sind. Cito Stein. Os conteúdos, desculpe, cito Stein. Os conteúdos de valor vivenciados na experiência afetiva podem motivar uma reconfiguração da estrutura do eu. In den Worten von Edith Steins sagt sie, die Wertinhalte, die in der affektiven Erfahrung erlebt werden, können eine Neukonfiguration der Struktur des Ichs motivieren. Aquilo que é acolhido como sentido interior pode plasmar o caráter, formar o caráter, formando novas disposições. Was als innere Bedeutung empfangen wird, kann den Charakter formen und neue Dispositionen bilden. Nessa compreensão, tem-se o papel formativo das vivências. In diesem Verständnis wird die prägende Rolle von Erlebnissen betont. Cada vivência psíquica tem o potencial de sedimentar ou modificar disposições do caráter, configuração interior da alma psíquica, ou seja, a constelação de disposições afetivas, tendências, hábitos volitivos e de modos recorrentes de reagir ao mundo, tornando-se parte da constelação de sentido que constitui a personalidade. In diesem Verständnis wird die prägende Rolle von Erlebnissen betont. Ja, die psychische Erfahrung hat das Potenzial, die Charakterdispositionen, das heißt die innere Konfiguration der psychischen Seele, das heißt die Konstellation der affektiven Dispositionen, Tendenzen, Willensgewohnheiten und wiederkehrenden Reaktionsweisen auf die Welt zu sedimentieren oder zu modifizieren und Teil der Bedeutungskonstellation zu werden, die die Persönlichkeit ausmacht. Não se trata de mera repetição de padrões, mas de um processo formativo aberto e livre, no qual o sujeito participa ativamente da modelagem de si. Es geht nicht um bloße Wiederholung von Mustern, sondern um einen offenen und freien Gestaltungsprozess, bei dem das Subjekt aktiv an der Gestaltung seiner selbst mitwirkt. Edgar falou que se ia fazer um intervalo, mas tem que perguntar para o... Die Frage ist, ob Sie eine Pause machen. Não? Segue. Falta 4 páginas. Nur noch 4 Seiten. Sim. Pode continuar? Sim. Vai continuar. Seis ponto dois, vamos então lá. 6.2. Em primeiro lugar, pode-se ter um novo entendimento do desenvolvimento humano a partir da fenomenologia de Edith Stein. Um desenvolvimento que não se reduz a um processo de maturação psicofisiológica nem ao mero acúmulo de experiências externas. Also 6.2.
Erstens kann aus der Phänomenologie Edith Steins ein neues Verständnis der menschlichen Entwicklung gewonnen werden. Eine Entwicklung, die sich nicht auf einen psychophysiologischen Reifungsprozess oder die bloße Anhäufung von äußeren Erfahrungen reduziert. Também que não se limita a descrever fases cronológicas do crescimento biológico ou marcos objetivos do desenvolvimento cognitivo-afetivo, mas que se revela a formação da interioridade subjetiva e a configuração do sentido da existência, sempre enraizada na experiência vivida. Sie beschränkt sich auch nicht darauf, chronologische Phasen des biologischen Wachstums oder objektive Meilensteine der kognitiven, affektiven Entwicklung zu beschreiben, sondern offenbart die Herausbildung der subjektiven Innerlichkeit und die Gestaltung des Sinns der Existenz, die immer in der gelebten Erfahrung wurzelt. Desse modo, o desenvolvimento revela-se como um processo formativo de natureza psicoespiritual, por meio do qual o ser humano se constitui plenamente como pessoa, apropriando-se ativamente de sua liberdade e fundamentando sua existência em um arcabouço de valores. Auf diese Weise wird die Entwicklung als ein formativer Prozess psychospiritueller Art offenbart, durch den der Mensch vollständig als Person konstituiert wird, die sich aktiv ihre Freiheit aneignet und ihre Existenz auf ein Wertegerüst stützt. Cabe lembrar que Stein compreende a formação humana como um processo global que abrange corpo, alma e espírito. Es sei daran erinnert, dass Stein die menschliche Bildung als einen globalen Prozess versteht, der Leib, Seele und Geist einbezieht. Trata-se de preparar o ser humano para aquilo, trata-se de preparar o ser humano para ser aquilo que deve ser, uma finalidade que não é imposta de fora, mas que emerge da sua vida inteira. Es geht darum, den Menschen darauf vorzubereiten, das zu sein, wozu er bestimmt ist. Eine Bestimmung, die nicht von außen aufgezwungen wird, sondern aus seinem Innenleben erwächst. Cito Edith Stein. A formação Erwächst. humana deve envolver o corpo, a alma e o espírito, exigindo pleno engajamento de todas as forças que constituem a pessoa. Dieser Prozess umfasst, dieser Prozess umfasst Leib, Seele und Geist mit all ihren Kräften. Você já começou no próximo aqui? A formação. Bei der Gestaltung geht es also nicht um die Anpassung des Einzelnen an äußere Normen, sondern um die Aktivierung seiner eigenen Kräfte. Entendeu? Potências interiores, né? Eu vou ler agora. Então me atropelei, gente. Então, tudo bem. Eu vou ler e passo para a frente, tá? A formação não consiste, portanto, em conformar o indivíduo a normas externas, mas em ativar suas potências interiores. Claro que se exigem condições externas adequadas, mas, sobretudo, a capacidade da pessoa responder ativa e livremente às exigências do mundo e dos valores. Natürlich bedarf es entsprechender äußerer Bedingungen, aber vor allem der Fähigkeit des Menschen, aktiv und frei auf die Anforderungen der Welt und der Werte zu reagieren. Ainda, embora o desenvolvimento humano aponte para uma direção teleológica, isso não implica que todos os seres humanos de fato a alcancem. Auch wenn die menschliche Entwicklung in eine teleologische Richtung weist, bedeutet dies nicht, dass alle Menschen sie tatsächlich erreichen. Para Stein, a formação e, seguidamente, o desenvolvimento acontece como uma tarefa aberta, um horizonte de sentido que pode ser assimilado ou ignorado, interrompido ou mesmo deformado. Stein vollzieht sich die Bildung und in der Folge die Entwicklung als offene Aufgabe, als Sinnhorizont, der aufgenommen oder ignoriert, unterbrochen oder sogar deformiert werden kann. Muitas pessoas não se desenvolvem plenamente porque não ativam sua liberdade interior. Viele Menschen entwickeln sich nicht voll und ganz, weil sie ihre innere Freiheit nicht aktivieren. Não se apropriam de suas vivências significativas e não se abrem ao valor e ao sentido que interpelam sua existência. Und sich ihre bedeutungsvollen Erfahrungen nicht zu eigen machen und sich nicht für den Wert und die Bedeutungen öffnen, die ihre Existenz herausfordern. Se desenvolvimento envolve a constituição e o processo formativo da pessoa, pode-se pensar, então, não em fases ou estágios de desenvolvimento, mas sim em uma tipologia do desenvolvimento humano, desde que se respeite a descrição fenomenológica das vivências,
que não recaia em classificações objetivistas, naturalistas ou deterministas. Wenn es sich bei der Entwicklung um die Konstitutions- und Formungsprozess der Person handelt, dann kann man nicht an Entwicklungsphasen oder Stadien denken, sondern an eine Typologie der menschlichen Entwicklung, sondern die phänomenologische Beschreibung der Erfahrung respektiert wird und nicht in objektivistische, naturalistische oder deterministische Klassifizierungen verfällt. Stein não apresenta uma tipologia formal e sistemática do desenvolvimento, como fizeram Freud, Piaget ou Erikson, por exemplo. Stein legt keine formale und systematische Typologie der Entwicklungen vor, wie es beispielsweise Freud, Piaget oder Erikson taten. Contudo, sua antropologia e psicologia fenomenológica fornece fundamentos eidéticos das vivências para identificar formas típicas de constituição e de desenvolvimento da personalidade humana, que devem ser entendidas como tipificações abertas fundadas na estrutura da experiência. Ihre anthropologische und phänomenologische Psychologie liefern jedoch eidetische Erfahrungsgrundlagen, um typische Formen der Konstitution und Entwicklung der menschlichen Persönlichkeit zu identifizieren, die als offene Typisierung zu verstehen sind, die auf der Struktur der Erfahrung basieren. Essa tipologia do desenvolvimento humano não visa criar categorias normativas, mas sim identificar formas típicas do desenvolvimento recorrentes do processo de formação da personalidade da pessoa humana a partir da articulação entre Diese Typologie der menschlichen Entwicklung zielt nicht darauf ab, normative Kategorien zu schaffen, sondern typische Entwicklungsformen zu identifizieren, die im Prozess der Bildung der Persönlichkeit und der menschlichen Person wiederkehrend, basierend auf der Artikulation zwischen a estrutura constitutiva da pessoa humana, as disposições afetivo-psíquicas, o grau de liberdade e autodeterminação e o modo como a pessoa se relaciona com o mundo, com os valores e com os outros. der konstitutiven Struktur der Person, den affektiv-psychischen Dispositionen, dem Grad an Freiheit und Selbstbestimmung und der Art und Weise, wie die Person sich zur Welt, zu Werten und zu anderen verhält. Nessa perspectiva, é possível conceber um desenvolvimento que se desdobra em momentos de constituição da pessoa humana, as quais são caracterizadas por distintos modos de formação, pela prevalência de certas dimensões da vida, corpórea, psíquica ou espiritual, e por diferenciados centros motivacionais. Aus dieser Perspektive ist es möglich, sich eine Entwicklung vorzustellen, die sich in Momenten der Konstitution der Person entfaltet, die durch verschiedene Formen der Bildung, durch das Vorherrschen bestimmter Lebensdimensionen, leiblich, physisch oder geistig, und durch die verschiedenen Motivationszentren gekennzeichnet sind. Considerando esses momentos de constituição e formação da pessoa, é possível discernir formas típicas como a receptividade originária, Betrachtet man diese Momente der Konstitution und der Bildung der Person, so lassen sich typische Formen erkennen wie a. Ursprüngliche Empfänglichkeit, do nascimento e infância precoce, von der Geburt aus bis zur frühen Kindheit. desde os momentos primordiais da existência, a constituição do indivíduo se caracteriza por uma predominância do sensível, a elétrico e do afetivo. Von den frühesten Momenten der Existenz an ist die Konstitution des Individuums durch ein Übergewicht des Sensiblen, Chiletischen und des Affektiven gekennzeichnet. A criança vive de maneira predominantemente receptiva, afetada por ritmos e impressões, sons, sensações e toques. Das Kind lebt vorwiegend rezeptiv, beeinflusst von Rhythmen und Eindrücken, Klänge, Empfindungen und Berührungen. Aqui predomina a vivência passiva da alma, fortemente fundada na corporeidade e as impressões sensoriais e afetivas. Hier überwiegt das passive Erleben der Seele, das sich stark auf die Körperlichkeit und die sensorischen und affektiven Eindrücke stützt. O mundo se apresenta como presença imediata, sobretudo na figura do outro, especialmente a mãe. Die Welt zeigt sich als unmittelbare Präsenz, vor allem in der Gestalt des anderen, insbesondere der Mutter. Cito Edith Stein, o ser humano é, desde o início, corpóreo e sensível, e sua vida anímica começa como receptividade originária
ao ambiente e aos afetos. Edith Stein sagt, der Mensch ist von Anfang an leiblich und empfindsam und sein Seelenleben beginnt als ursprüngliche Empfänglichkeit für die Umwelt und für die Affekte. B. O despertar do eu, individualidade e alteridade, da infância à adolescência. B. Das Erwachen des Ichs, der Individualität und des Andersseins, Kindheit bis Jugend. Gradualmente, a dimensão do espírito começa a se manifestar. Allmählich beginnt sich die Dimension des Geistes zu manifestieren. A criança adquire paulatinamente consciência de si mesma como distintas dos outros. Das Kind wird sich allmählich seiner selbst bewusst und unterscheidet sich von anderen. Surgem os primeiros atos de reflexão, vontade própria e tomada de posição. Die ersten Akte des Nachdenkens, des Eigensinns und der Stellungnahme werden sichtbar. Inicia-se o processo pela qual o espírito começa a formar a alma, orientando suas disposições segundo valores percebidos ou impostos. Damit beginnt der Prozess, in dem der Geist beginnt, die Seele zu formen, indem er ihre Neigungen nach den wahrgenommenen oder auferlegten Werten ausrichtet. Cito Edith Stein. O espírito começa a formar a alma quando a criança se confronta com o sentido das experiências que vive. Não é um mecanismo, é a gênese do seu eu. Sagt Edith Stein, der Geist beginnt, die Seele zu formen, wenn das Kind mit dem Sinn seiner Erfahrungen konfrontiert wird. Es ist kein Mechanismus, es ist eine Genese des Ichs. C. A decisão de si, a configuração do caráter, da juventude à idade adulta inicial. Und C. Die Entscheidung für sich selbst, die Gestaltung des Charakters von der Jugend an bis frühes Erwachsenenalter. Este é o momento em que as vivências espirituais, enquanto centro da liberdade, da racionalidade e da motivação, passam a atuar de modo mais deliberado sobre as disposições corpóreas e psíquicas da alma, configurando-as em uma direção pessoal mais própria. Dies ist der Moment, in dem die geistigen Erlebnisse als Zentrum der Freiheit, der Rationalität und der Motivation beginnen, bewusster auf die leiblich-physischen, psychischen Dispositionen der Seele einzuwirken und sie in eine persönliche Richtung zu gestalten. A personalidade, que já está presente desde o nascimento como estrutura formal da totalidade pessoal, se atualiza agora de maneira reflexiva, livre e racional. Die Persönlichkeit, die bereits von Geburt an als formale Struktur der persönlichen Ganzheit vorhanden ist, wird nun auf reflexive, freie und rationale Weise verwirklicht. A formação não é mais apenas resultado da sedimentação passiva de afetos e hábitos, mas um processo espiritual de orientação ativa do caráter com base em valores que são reconhecidos como próprios. Die Bildung ist nicht mehr nur das Ergebnis einer passiven Ablagerung von Neigungen und Gewohnheiten, sondern ein geistiger Prozess der aktiven Orientierung des Charakters, der sich auf Werte stützt, die als die eigenen erkannt werden. Cito Edith Stein. A personalidade se forma na medida que o espírito toma posição frente às vivências e a forma interiormente do sujeito. Forma interiormente o sujeito. Sagt Edith Stein, die Persönlichkeit bildet sich in dem Maße, in dem der Geist gegenüber den Erlebnissen Stellung bezieht und das Subjekt innerlich formt. D. A maturidade espiritual, integração e fecundidade, idade adulta plena. D. Geistige Reife, Integration und Fruchtbarkeit, volles Erwachsenensein. A maturidade não é simples resultado da passagem do tempo ou da acumulação de experiências. Reife ist nicht einfach das Ergebnis des Ablaufs der Zeit oder der Ansammlung von Erfahrungen. Trata-se de uma realização espiritual que requer da pessoa uma integração ativa de sua vida interior. Dies ist eine spirituelle Verwirklichung, die von der Person verlangt, ihr Innenleben aktiv zu integrieren. Nesse estágio, a pessoa pode alcançar maior capacidade de reunir as vivências passadas com as atuais, sustentar tensões internas sem dissolvê-las e agir no mundo com profundidade e responsabilidade. In diesem Stadium kann die Person eine größere Fähigkeit erlangen, vergangene und gegenwärtige Erlebnisse zusammenzubringen, ihre Spannungen auszuhalten, ohne sie aufzulösen und in der Welt mit Tiefe und Verantwortung zu handeln. Aqui, a formação não cessa.
ela se aprofunda. Die Bildung hört hier nicht auf, sie vertieft sich. As experiências são integradas com sabedoria e a interioridade adquire uma estabilidade flexível. Erfahrungen werden mit Weisheit integriert und die Innerlichkeit erhält eine flexible Stabilität. Contudo, essa integração não é assegurada a todos. Diese Integration ist jedoch nicht jedem garantiert. Ela depende da liberdade interior, da apropriação dos sentidos vividos e da abertura ao valor. Sie hängt von der inneren Freiheit, der Aneignung von erlebten Bedeutungen und der Offenheit für Werte ab. A maturidade espiritual, portanto, é uma possibilidade aberta e exigente, um chamado à fecundidade ética e ao cuidado com o outro, não uma consequência inevitável da idade. Geistliche Reife ist daher eine offene und anspruchsvolle Möglichkeit, ein Aufruf zu ethischer Fruchtbarkeit und Fürsorge für andere, nicht eine unvermeidliche Folge des Alters. Por fim, o retorno à essência, a interiorização final da velhice e morte. Und schließlich die Rückkehr zur Essenz, endgültige Verinnerlichung vom Alter zum Tod. Na etapa final da vida, o corpo já não sustenta plenamente a exterioridade ativa. In der letzten Phase des Lebens trägt der Leib die aktive Äußerlichkeit nicht mehr vollständig. A alma e o espírito tornam-se então os centros dominantes da experiência. Die Seele und der Geist werden dann zu den dominierenden Zentren der Erfahrung. É o tempo da atenção à interiorização, da reflexão sobre o vivido e da preparação para a finitude. Es ist eine Zeit der Aufmerksamkeit für die Verinnerlichung, der Reflexion über das Erlebte und die Vorbereitung auf die Endlichkeit. A pessoa pode reconciliar-se com o que não foi formado, acolher os limites e abrir-se à transcendência. Der Mensch kann sich mit den Ungeformten versöhnen, Grenzen akzeptieren und sich der Transzendenz öffnen. O desenvolvimento humano, nesse momento, adquire o caráter de formação espiritual mais propriamente dita. An diesem Punkt nimmt die menschliche Entwicklung den Charakter einer spirituellen Bildung an, genauer gesagt, Uma síntese de uma vida. Tem que pôr uma. Uma síntese de uma vida. eine Synthese eines Lebens. A liberdade permanece ativa, mas agora orientada à aceitação, ao legado, à entrega. Die Freiheit bleibt aktiv, aber sie ist jetzt auf Akzeptanz, Vermächtnis und Hingabe ausgerichtet. Bem, a tipologia aqui proposta, ainda em processo de pesquisa, tenta evidenciar que, do nascimento à morte, o ser humano é chamado a tornar-se si mesmo, integrando corpo, alma e espírito numa unidade viva, aberta ao sentido, à alteridade, à transcendência, mas de formas diferentes, devido à sua correlação com o mundo e com os outros humanos. Nun, die hier vorgeschlagene Typologie, die noch erforscht wird, versucht zu zeigen, dass der Mensch von der Geburt bis zum Tod dazu berufen ist, er selbst zu werden, indem er Körper, Seele und Geist in eine lebendige Einheit integriert, die offen ist für Sinn, Andersartigkeit und Transzendenz, jedoch auf unterschiedliche Weise aufgrund seiner Wechselbeziehung mit der Welt und mit anderen Menschen. 7. Ao longo desta palestra, percorremos os fundamentos da fenomenologia do ser humano, segundo Edith Stein, tentando delinear como sua investigação fenomenológica pode oferecer uma contribuição singular, profunda e atual à psicologia e à psicoterapia. In diesem Vortrag werden wir die Grundlagen der Phänomenologie des menschlichen Wesens nach Edith Stein durchgehen und versuchen zu skizzieren, wie ihre phänomenologische Untersuchung einen einzigartigen, tiefgreifenden und aktuellen Beitrag zur Psychologie und Psychotherapie leistet. Frente aos reducionismos e naturalismos que ainda marcam uma parte do pensamento psicológico, seja sobre a forma de objetivismos empíricos, seja sobre modelos que fragmentam os seres humanos em mecanismos ou funções, Stein nos convida a retornar ao que é mais originário. Angesichts der Reduktionismen und Naturalismen, die immer noch einen Teil des psychologischen Denkens prägen, sei es in Form von empirischen Objektivismen oder von Modellen, die den Menschen in Mechanismen oder Funktionen zerlegen, fordert Stein uns auf, zu dem zurückzukehren, was am ursprünglichsten ist. A experiência vivida da pessoa
enquanto totalidade concreta e espiritual. Und nämlich die gelebte Erfahrung der Person als konkrete und geistige Ganzheit. A sua fenomenologia não é uma filosofia teórico-abstrata, mas um saber vivo que nasce da descrição rigorosa das vivências e de sua articulação com o corpo e com o espírito. Seine Phänomenologie oder ihre Phänomenologie ist keine theoretisch abstrakte Philosophie, sondern ein lebendiges Wissen, das aus der rigorosen Beschreibung von Erfahrung in ihrer Artikulation mit dem Körper und dem Geist entsteht. Como vimos, a compreensão do ser humano como estrutura corpo, alma e espírito, a descrição das vivências psíquicas motivadas, a análise da empatia como acesso originário ao outro e a noção de personalidade e desenvolvimento da pessoa humana compõem uma descrição unitária da subjetividade da pessoa capaz de sustentar e fundamentar uma autêntica psicologia humana. Wie wir gesehen haben, bilden das Verständnis des Menschen als Leib-Seele-Geist-Struktur die Beschreibung von motivierten psychischen Erfahrungen, die Analyse der Empathie als ursprünglicher Zugang zum anderen und der Begriff der Persönlichkeit und der Entwicklung der menschlichen Person eine einheitliche Beschreibung der Subjektivität der Person, die eine authentische menschliche Psychologie stützen und begründen kann. Ao fim dessa exposição, gostaria de afirmar que na fenomenologia steiniana não se tem somente uma imagem de ser humano. Tampouco se oferece diretamente uma psicologia clínica em sentido teórico profissional. Am Ende dieses Vortrags möchte ich sagen, dass die steinische Phänomenologie nicht nur ein Menschenbild anbietet, noch bietet sie direkt klinische Psychologie in einem technisch-professionellen Sinne. Diferentemente, penso que ela constitui uma base segura e metodologicamente rigorosa para o desenvolvimento de uma teoria psicológico-fenomenológica capaz de oferecer fundamentos sólidos para a prática psicoterapêutica. Im Gegenteil, ich glaube, dass sie eine sichere und methodisch strenge Grundlage für die Entwicklung einer psychologisch-phänomenologischen Theorie darstellt, die eine solide Basis für die psychotherapeutische Praxis bieten kann. Que esse direcionamento inspire o pensar, o psicológico e o fazer clínico daqueles que buscam, com rigor e sensibilidade, servir ao mistério do humano com verdade e compaixão. Möge diese Richtung das psychologische Denken und die klinische Praxis derjenigen inspirieren, die mit Strenge und Sensibilität versuchen, dem Geheimnis des menschlichen Wesens mit Wahrheit und Mitgefühl zu dienen. Obrigado. Danke.